Sair <susurra> te pegar. <laughs> Jay Satidana Shuda. Oh, well, Jay Satidana. Jay Satidana to everyone. Yeah. Jay Satidana. <laughs> Jay Satidana. <clears> Tanin <throat> Rodrigo. Santana okay. Solange. Michelle. All right. Aninha e Rodrigo. Yes, Aninha. Aninha. Aninha, Aninha, <laughs> Aninha, you want to start with the trimantra, my dear. If you can just sing it, otherwise read it, huh? Aninha, o Shuda está te convidando para cantar o trimantra. Se você não quiser cantar, se você preferir, você pode ler. Você está por aí, Ana? Oh, looks like there not. Carolina. okay well I maybe they they maybe they are not ah, yes. she said she just a, a minute she says. okay all right good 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 they let her take her time hmm? they they live in a in a faraway place place in brazil uh, mm -hmm. in brazil yeah they now live in a in a on a farm and uh -huh. so they don't have really strong internet you know yeah all right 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 we're in brazil in the central Bra in parana in the south parana parana yeah. uh, above rio grande do sul you know yes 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 in santa catarina ah there she is very chic Yes, Sajaya Sajedanan yes okay all right so let us have you start with the three mantra ah, it's good to see you smile ah, yeah thank you thank you muito bom Paki. aqui gratidão vamos cantar namo vitraya namo e sita sayaram Namo wad Namo ye savasa huram Eso panca namo Salva pava Mangalaram, tchá, salfissim, padamã, hawai, mangalam Om namo bhagavate vasudevai, om namah shivai. namo vitragai namo aridhan namo Sitaram, namo aridhan namo wasi namo Salva sava sahurun Pancha salva Mangalaram, chás alface sim, Padam Hawaii, Mangalum. O namo bhagavate vasudevai, O namasiva, jisatitan, namo vitragai, namo Hari haram Namo <silence> sitaram Namo <silence> ayariaram Namo vatayaram Alolye savasaharam Eso pancha Salva Pavapanachano.

So, so um I shared in the chat the uh, last satsang and, and we were on page we covered this the gate, yes. <clears throat> we were talking about and a gente uh-huh. Yeah, I, we, you know, in the, with reference to the Shuddha the upyog. All right, let's see here. Se Shuddha With reference to the applied, pure applied, pure application of the awareness that is ours, not of this relative body, you see, but our awareness. Yes, you see então, our a pura application da consciência que é a nossa. Yeah. yeah, as we look at each, way, each other one, over here, we have, we have dual awareness, you know, in the relative, we are, should I think, Savani, Michelle, Aisha, Anina, Santana, etc. You see, we that's the relative awareness and the real awareness allows us, real awareness naturally lets us see... The pure seer and the pure knower within each one of us here, who is who, who, which is associated with eternal bliss, not even fluctuating bliss, but eternal, constant bliss. You see? Hmm? Uh huh. Então, está falando que Shuda, pior, né? Que essa... Consciência pura, aplicada de si. Na verdade, a gente tem, nós aqui todos temos uma consciência dual, né? Então, uma consciência em que a gente vê o Chuda, a Aninha, o Santana, a Cristina, a, a consciência do relativo, e a consciência do real, que é a consciência que naturalmente nos permite ver o. A, o a, é, aquele que conhece e vê e que é puro né? dentro de cada um então a gente olha para a pessoa e a gente também vê aquele que é puro dentro de cada um mm -hmm. you know you see a little boy playing with his toy trains you know he puts what he does is he first puts little little tracks he just uh, uses those tracks então a gente vê um menininho brincando com os trenzinhos dele. Aí ele coloca alguns trilhos né, da estradinha de, de ferro. Well, once the tracks are laid nicely, then he lifts up this nice little engine and he places that one. And then he places, you know, the next compartment, etc. And when he starts running the train. You know, it falls off. It falls off the tracks. Is his, but he doesn't. He doesn't stop. He he comes back again, and he puts it again, and he puts it again until until it runs beautifully, and he's so happy. You know. <laughs> <It runs>. Yeah. <laughs> ah, que lindo! Você está fazendo uma analogia, né? Então, a criança, né? O menino tem. É, os trens e, e a estradinha ali, né, de, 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 os trilhos que ele tem que ir juntando e encaixando, então primeiro ele forma toda aquela rede ali, aquele, aquele trajeto dos trilhos, e daí com cuidado ele pega ali a, a, aquela locomotiva bonitinha, daí põe um, outro e outro vagãozinho, e aí assim que começa a andar, o trenzinho cai, sai fora do trilho e toma. Mas a criança não desiste, ele vai lá, põe de novo e uhum. vai assim até a chegar a hora em que está tudo do jeito certinho. E aí o trenzinho corre tranquilo, bonitinho por todo aquele trajeto. E a criança fica muito feliz. Yeah. That... That child is happy in the same way we, as the awakened ones, when uh, our vision is sets in exactly. You see, then there is really the, uh, our our train also this our train towards. Complete the moksha, final moksha is smooth. It's there is no interference. In other words, there is nothing to topple. The train is set on the track. The relative is relative, kept as a relative. The relative is not interfered with, and the real is free from the interference of the relative. <clears throat> então da mesma forma. Um, nós como almas despertas, né, é quando a nossa visão ela é ela é ela encaixa da forma correta, né, como ali aquele trenzinho que encontra a posição e a nossa visão está é, encaixadinha de forma exata, o nosso trem uh, que leva para a moksha, para na libertação final, ele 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 corre ali tranquilo e, e suavemente por aqueles trilhos, né? Então, uh, o relativo está acontecendo em paralelo, mas não tem nada do relativo que interfira nesse nosso, nessa nossa viagem, nessa nossa, nesse nosso trajeto aí desse trenzinho que está indo para Moksha sem nenhuma, sem nenhum, nenhum contratempo, digamos assim. And it is slowly happening to all of us, you know. It is. It is surely uh, slowly, but surely, with exactness, it fits. You it, can, you know. can you hear me? me? You can't hear me. Oh, can you can't hear me? me you, is, uh, yes, now. Yes, now we can. should Sorry, you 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 froze. Oh, I see. Okay. Alright. Oh, Let me see. Hi. Can you hear me? Yeah, can you hear me? Wait a minute. <clears throat> yes, yeah, you froze for a while. yeah now I can yeah yes, I just want to check the my my end is pretty good internet uh, uh, yeah it it is very good internet, very fast internet. so here faster than even in Florida, but let's see okay, all right, um so therefore. You know, yeah, so you i think i i i heard I heard you say uh something but um about this uh fitting of the oh it's a setting, yeah the, the gear yeah, the gear, so it is set, you see so this is you know, and the sri says, yes, we don't need anything else, this has to fit the real is who you and I are, the relative has been disconnected from us in fact it was never connected it was the illusion that made it made us feel that this relative is his mind you see is happening to me whatever is happening to anina savani marcia is actually happening to me you see that was the that was the interference and and so that illusion has been broken. You see, that illusion is no longer there. So now the train tracks are completely clear. You see, uh, and and the setting has happened. Now sets it in the sets the train in the gnanvidi, uh, and then he says, "Key, go on now. It's your train. You know, you you set it exactly. You see." Hmm? Uhum. Uh, então, o Dada diz: a gente não precisa de nada mais além desse encaixe, né? de estarmos com essa visão é, com exatidão encaixada e, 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 e colocada no lugar certo. Né? Uh, e essa clareza de que o real é quem nós realmente somos e o relativo. Estamos separados dele. E, na verdade, essa percepção de que na, nós nunca, na verdade, estivemos conectados a ele. Ele sempre foi algo que estava, sempre esteve ali separado, né? Essa, essa crença de que isso é meu, isso está acontecendo comigo. Ah, isso era algo, essa crença era algo que que era o que trazia e fazia a interferência, uhum. né? Então agora essa ilusão foi quebrada, uhum. né? Então agora esses nossos trilhos, né? Eles, eles estão desobstruídos, não tem nada em cima do trilho, né? É, atrapalhando esse, essa nossa, esse nosso caminho para moksha. O Dada diz é, que é o que a única coisa que a gente precisa fazer agora é continuar seguindo, uh -huh. se manter uh -huh. em movimento para yeah. frente. Good, good. And so now we move on on page 68 to Gujarati, uh, which with a new heading, uh, and that is the milestones, the milestones on on the path of Moksha. Hmm? Então aí agora a gente está passando para a página 68, né, cujo subtítulo é um, the milestones, os marcos ao longo da estrada para the milestones to, ah, no, no caminho para Muxa. Uh -huh. uh, so you know, milestone You've seen milestones on the highway. You see, if it's a hundred mile road that you have to travel, so it will say, you know, you are now on second, tenth milestone, twenty fifth milestone, twenty fifth. You know, as you go, come closer to your destination, you mm -hmm. say, then there is only nine miles left, and there's four miles left, etc. See, so those mm -hmm. those milestones. Let you know how far you have come on the road. You see? Hmm? Uh -huh. Então, é, esses marcos, né? É, aqueles postezinhos que dizem qual quilômetro da estrada a gente está, né? É, eles, é, eles justamente é isso que eles fazem, né? Esses, esses essas milestones aí, esses, esses é, postezinhos, esses marcos de distância eles eh, na nosso caminho para Moksha eles justamente nos deixam entender em que ponto desse caminho para Moksha nós estamos então o interlocutor pergunta ah eu não sei se ele já falou isso so Nada gives a beautiful answer you know the questioner says Nada what how, How do I know I am on the moksha mark? I am on the path of liberation. How do I know that? I know, I, I, and what okay. are the what are the signs? So the other sri begins by saying, if uh, if the question does not arise again, <laughs> if and the questions do not arise again, that is called a milestone. Hum. <laughs> então o, o interlocutor chega para o Dada e, e pergunta assim: Dada, como é que eu sei que eu estou no, no caminho para a Moksha? Quais são os sinais né, de, que, é, de que eu estou no caminho para a Moksha, que eu estou avançando nesse caminho para a Moksha? Ah, e o Dada diz assim: diz assim: se aquela pergunta não surge novamente, é porque você já passou por aquele marco. É isso, uh, uh, Antônio. Você entendeu isso, Tony? Sim, entendi. Se não há mais perguntas, né? Está respondido, né? Está claro. É, so, should não, should não, há, é... não há mais questão, né? Não há mais questão. É, quando a pergunta está, né? Quer dizer é, que você o... já recebeu sua resposta, Sim. então você já ultrapassou é isso. Quando você não tem same question doesn't arise and again. let me yeah right it's a, You have go you have gone past no that it's not milestone. it's not applicant no no, in a, no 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 this is it's it's a it's, ah, it's, it's, is the i i i have to kind of give you the whole answer then it will become clear you see ah, so i am what i'm in the o process so the não é being isso ele vai passar pra gente a resposta completa daí vai ficar claro yeah, this. Uh, see, so Dada compares, and the other says that there are two types of people who do not have any further questions. They do not have any questions at all. Questions do not arise for them. One is um, the enlightened one. The uh, You know, the one is one who has attained the self, and the other one is the people of the world. You see, uh, People of the world do not even know what to ask. You see? Yeah. Hmm? Hmm. Então, o dada diz assim, ele compara, né? Ele diz que tem dois tipos de pessoas que não tem mais perguntas, não tem mais dúvidas, perguntas não surgem mais para aquela pessoa, né? Ou ele é o iluminado, ou são as pessoas do mundo e Dada disse as pessoas do mundo elas não sabem nem mesmo o que perguntar elas não sabem nem mesmo quais são as dúvidas que elas têm. Dada Sri says it's kind of a, a very this this answer of Dada is very subtle and very deep. Let me give you the whole thing. You see. Uh, uh, uh. So, and, and the last sentence is so that does not mean okay. So, let me just write this down mean that their milestones have increased mm, just because they do not know what to ask, and also. Also, Dada says, just because you ask the questions doesn't mean that your milestones have decreased. <laughs> yeah. okay, because me... you don't ask, right? No, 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 because you ask, you see. Now ah, because that... you ask. And just, Both. yeah, so that is comparing Mahatma with a person of the world outside. Now, let me give you the whole last sentence then. Yeah, we will try to put together what the other is trying to convey to us. Okay. Hmm? Okay. So. Osho so, yeah. vai colocar ali. Ele vai colocar no chat porque eu eu tô um pouquinho perdida aqui agora. Mas assim. Yeah. yeah. Dior, milestones. I'm going. Uh, meanwhile, I'm going to. To translate yeah. what you, you wrote on the chat, OK? Yeah, right, Okay, right. This ah. is, yeah. Então o Urso escreveu no chat, né? O interlocutor pergunta: qual é, quais são os marcos no caminho de Moksha e Dada Shri? Quando as perguntas não surgem mais, é o um marco. Mas mais do que isso. As suas, os seus marcos são melhores. Acho que ele está falando aqui com o Mahatma. Essas pessoas do mundo, do terreno, né, que têm vidas no relativo, nem mesmo sabem que, o que perguntar, que perguntas fazer. Yeah, you see this... então, uhum. então, isso não quer dizer que as, os marcos deles aumentaram. Uh, you mean uh, increased, like he's ahead, or that they have now more milestones to to cover? I okay. I don't understand this. Yeah, yeah, yeah. no, new. Uh, yeah, you know this. This is a kind of uh, because you see there is in this. Uh, paragraph there is no follow up by anybody so you know this was in you know but i'm trying to bring i'm trying to give you the sense of how the other is understanding this you see yeah. uh -huh. então o chuda tá explicando que nesse pedaço né nessa esse esse pequeno trecho não existe muito muita interação então o chuda tá tentando traduzir de uma forma que fique mais é claro, né? Aquilo que o Dada está querendo dizer. Então, yeah. é, ele tinha falado sobre é, essas pessoas do mundo não sabem nem que perguntas fazer. So e aí, look. isso não quer dizer. Sorry, Shuddam, just trying to, to, to. Just translating so we can move from, from here. Go on, go on. É, mm -hmm. Então, isso não quer dizer. Que elas, que as, a, o, o número de marcos que elas têm para cobrir estão aumentando. E só porque você faz perguntas, também não quer dizer que os seus marcos para chegar estão diminuindo. You know, so let's go come back to the milestone. A milestone, fundamental definition of a milestone is if you're going from, say, Rio to São Paulo, you know, the road will be. Marked with milestones, you see, and uh, so every milestone you reach, you see, you you know there is no question. You, are, you have your goal has already been decided. You want to go to Sao Paulo, and the milestones inform you that you are on the road, you know, and you are on the right road. You see, the milestone is your is your. Se there was no milestone, you know, and before the GPS and before all of this technology, we would a person would be lost. You see, is he going mm -hmm. in, Is he going towards his destination or is he going away from his destination? You see? Hmm? Mm -hmm. Então, o Chuda aqui está fazendo primeiro essa definição desses marcos, né, que são aqueles aquelas placas que mostram a distância que você está de alguma cidade. Né? A, quantos, a quantos quilômetros. E, as, e se não existissem essas placas, hoje em dia a gente tem mais tecnologia, mas imagina uma época em que você não tem um GPS, você não tem um celular, como que você iria saber se você está na, na rota certa, né? na estrada correta, se você já passou a cidade ou se você ainda tá para chegar na cidade. Então, é, é isso que são esses marcos, são essas, essas placas de identificação que, se, que nos deixam saber para onde nós estamos indo, se a gente está indo para o nosso destino que a gente deseja mesmo, né? E, e em que altura desse trajeto a gente está. Então, em essência, milestone. represents a confirmation and which uh, of your goal you know you're you know you know you're on the right road you see milestone mm -hmm. represents a confirmation only it you pass and it and you mind. say you say you're going you pass it you know you're fine you keep driving you know you know so you so that's milestone means new question does not arise about am i on the right road or wrong road you see mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Ah, now I understand the question. <laughs> então, é, então de forma simples, o que que é esses esses marcos eles representam? A confirmação de que eu estou na estrada correta, né? E que, que quando ela vem aquela placa, lá ah, é mesmo, eu estou indo para o Rio de Janeiro, né? Então tá certo. Ali tem uma placa dizendo que o Rio de Janeiro está a 200 quilômetros. Então, traz essa confirmação. Então, não surgem, depois que eu passo por uma placa dessa, não, não surge um novo, um novo questionamento de, nossa, será que eu estou indo para o Rio de Janeiro? Será que eu estou na estrada correta? So, Dada Sri says, milestones of you, Mahatmas, you see, are good, you see, are, are good, you know, are good in the sense uh, that you have, we, we have Mahatma's milestones, Mahatma's milestones are such that they their questions are natural. They you know, they, in, they ask questions, they, but they are asking because the questions and the answers in a way confirm that you're on the right path. We don't have a stone structure. Says milestone. But you know, when you ask a question to the Gnani, to Dada, and the answer uh, touches you, connects with you, you know that is a milestone, you see. Mm. That's why he says, your milestones, Mahatma's milestones, are good, you see. Então, o Dada diz assim: é, essas, esses, eu vou chamar de marcos, tá, gente? Ou placas, não sei. <laughs> eu não sei como, se tem um nome, talvez alguém souber o um nome desse tipo de, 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 de. Nem lembrei o nome da, da, né? desse tipo de informação que fica nas placas. Então, eu vou chamar de marcos. Então, o Dada diz: os marcos dos Mahatmas são bons. Isso ele quer dizer que o, os, uh, os marcos dos Mahatmas são de tal forma que as perguntas deles são naturais, elas vêm de forma natural. Uh, eles perguntam por quê. Uh, a pergunta e a resposta confirmam que eles estão no caminho de Moksha, que eles estão no caminho correto. Uh, então, quando você faz uma pergunta. É, para dada é, é, a resposta toca você e esse e quando essa resposta chega em você e te toca ela te traz essa confirmação eu estou no caminho de Moksha, estou indo para o lugar certo tô me aproximando e assim por diante Cecília é só seria uma quilometragem uma quilometragem. marca, marca é de quilômetro é porque milestone quer dizer milha e every mile there is a stone é, é, cada milha tem uma pedrinha second é, mile é. third mile é, fourth então, mile é. então são aquelas plaquinhas né de quilometragem né quilometragem né é, é, é. É. you see uh, you know say your friend is following in your car you say You know, another a bunch of your friends are following you in the car, but you don't know whether they're ahead of you or behind you, you see. So mm -hmm. you look at the milestone that you just passed and you say, I just passed this milestone. You see, you know, we are 40 miles away. And mm -hmm. says, Oh, so then they'll say, Oh, we are about 35 miles away. So, you know, obviously, you know, by that you can tell whether mm -hmm. they're ahead of you. ou eles estão atrás de você, você vê, você vê, por isso você pode dizer isso, você vê, Então o Shuda está falando, né? Então realmente, então esse, essas pequenas placas de quilometragem, é, elas ajudam a gente a saber no ponto que a gente está daquela estrada. Então se a gente tem um amigo lá no outro carro, ele manda uma mensagem dizendo: ah, eu estou aqui no quilômetro 35 e você está no, no quilômetro 90. Você sabe que ele está atrás de você, né? Então, com base nisso, você entende yeah. o ponto da estrada em que você está. e the other thing, when he says that you do not, just because you ask questions and the other persons, those people outside, do not ask questions, okay, does not have anything to do, you know. With reference to the increase or the decrease of the milestones, you see, they it is independent milestones are milestones, you see, the road is the road, you see, uh, by asking questions, you know, you don't decrease your distance, you see, it is actually the uh, you know, and uh, the milestones are fixed. You see, on the path of moksh, it depends upon where you started and where you, you know, how how many milestones you have to cross. You see, everybody's milestones are different. You see, mm -hmm. Mm -hmm. but they uh -huh. so everybody's the, the, the milestones. Mahatma milestone is like where he are where he is now, right? Mahatmas, mahatmas now. Mahatmas are actually um, no. I mean, that, when he uh, says your milestones are good, yeah, that means you see you. When he says your milestones are good, because you uh, have the ability to ask the right questions. <laughs> mm. <laughs> <laughs> you have so, you know. uh, Yeah. Então, dado, então aqui ele está dizendo: só porque você faz perguntas, e as outras pessoas do mundo que não têm o Guinan, elas não fazem, isso não significa que você diminuiu a sua distância. Yeah. Né? Que na, na verdade, perguntar ou não perguntar não é isso que faz diferença. É, os marcos, né, as plaquinhas, elas estão na estrada, não importa. Né? elas não mudam de lugar, não aumentam nem diminuem. Então, o lugar onde você está e de onde você começou é isso que vai dizer quantos, quantos quilômetros ainda faltam, né? Quantas dessas plaquinhas de quilometragem ainda vão faltar para você. Um... Cecília hum. Opa. Uh, Oshuda. Oh, I, uh, I have a little little question. É, na realidade, as perguntas, né, Cecília, simbolicamente elas não, não representam muita coisa, mas os marcos são importantes, porque você sabe que está indo na direção correta. Aham. Uhum. É, é... tá daqui a pouco você fala isso de novo, é que eu lembrei que eu deixei de traduzir uma coisinha, né? Sim. Então, no final de tudo, aí o Chuda falou que o Dada quis dizer que ele consegue saber em que milha a gente está, em que quilometragem uma, a pessoa está, e, e quando ele diz ah, os, as, a, milhagem dos, dos, né? a quilometragem dos mahatmas é boa, ele quer dizer isso que, porque ele consegue fazer as perguntas corretas, né? as perguntas adequadas. Agora, Santana, então faz de novo o, a sua observação, desculpa. Não, eu estava comentando né, que, muito embora essa questão da, de fazer as perguntas corretas não seja o, o ponto essencial, crucial, né? os marcos são importantes para os mahatmas porque também indica o caminho, né? sabe que está progredindo no caminho correto né? e da forma correta. Uh, so, Santana is saying that um, asking the questions, uh, whether they are, what kind of questions. Isn't so important, but what is important is that the, these milestones are there and they uh, help the Mahatma understand where they are. Yes, um, yes, the, you know, the milestones, milestone tells a person on the journey how far he has reached and how far he has to go. You see, mm -hmm. you know, how far he has covered and how, what, how much more he has to go. Now, mm -hmm. and uh, so they can, and when they confirm, when the milestone is correct, you know, it gives correct information, then the Mahatmas knows that he is on the right track, you see. Mm -hmm. uh, and with reference to the questions, asking the questions, to the gnani and another person doesn't ask the questions at all. Is not has not received the vidhi and does not know what to ask. There is nothing. Just because one asks the questions and the other one just sits there, doesn't mean that one is far ahead. You know, in his miles, he has got a few milestones left, and the other one has not because. moksha is an invisible thing moksha is a very subtle thing everything that happens outside is visible to everybody and is relative and temporary you see so the milestone of moksha is very subtle <laughs> então o senhor está tá dizendo agora com relação às perguntas né é, então assim essas, essas placas de quilometragem elas servem para te dizer Quanto falta para chegar, né? quanto você já caminhou e quanto ainda falta para chegar. Você ter essa confirmação, quando chega ali aquela placa, ela te mostra exatamente isso. Agora, com relação às perguntas, o Dada veio e disse: ah, não é porque uma pessoa está fazendo uma rátima, alguém está fazendo perguntas e tem perguntas para fazer, que ele está. Já mais próximo, né? que a milhagem dele, a quilometragem dele já está mais lá na frente. E que o outro, só porque ele não está fazendo as perguntas, ele não está sabendo o que perguntar, que ele está para trás. É, essa Entender essa nossa essa quilometragem é uma coisa muito sutil. Né? Moksha é, é muito sutil e é, e é invisível né, moksha é invisível e muito sutil. Então não dá para dizer isso, né, que uma pessoa está na frente da outra. This, what, que this, nessa, it, nas perguntas que ela está fazendo. So this, this is the end of this particular heading, the milestones on the path of moksha, because it is very subtle. Uh, it, it, it really tells you that. Uh, Dada Shri, he, he does say that, you know, the questions, uh, uh, because it it he says your milestones are better because you have the ability to ask the right questions. You have the ability to ask the questions. Those poor people who have who do not even ask the simple question, who am I? Who am I and what is all this? They they are in a different world, you know. They never question who am I. Am I really Santana or marcia Am I really Laercio? You see, those people so therefore they can't ask questions. Your and in you know your milestones are better. They don't. In fact, those people haven't attained a single milestone. You know, they they are going around in circles only they haven't gotten to the first milestone you see and uh, so, um, yeah you know those uh, people I, I, huh? I, so I'm sorry because now you're saying something that I I, I thought I had just heard you say that Dada is saying that you can't tell what is the the milestone someone is on, uh, because they are asking the, that kind of question, and the other person from the world doesn't know what to ask. Right. So now you're saying the opposite. No. I, when no. if you know what, if you are asking the the correct questions, it shows that you are My, your milestones are better. Whereas those people's milestones, ours. Look, our milestones. Let me give you another analogy. Okay. No, I understood that analogy. I just didn't understand what you said before, yeah, because they, you said that you cannot tell. It, yeah. Was that correct? Well, there is. You see, the the Yidada is focusing on the question. If the question just because one asks a question doesn't mean he has got less milestones, and the one who doesn't ask questions has got a lot of milestones left. You see, there is there is no such thing. You see. Some people get the Gnanvidi at the age of 17, 18, 16, and others get the vidhi at the age of 60, 65, 70, 75. You see? Now you see, all, so they are all, they are all actually on the path of moksha, you see? But the Anyakram Vignan, the real path begins. The real milestones begin after the awakening. Whereas, if there was no Akram Vijnan, we will all we were all going from, uh, you know, life after life, going higher and higher. That is, these are all milestones. You see, so there are question really arises: which milestone is talking about? You don't know what you a, a human being that has attained. Fifteen years after you got the gnanvidi, may have very little left, here, and he attains more faster than you. You see, you know. In other words, gnanvidi makes everything uh, level. You know, once you enter the gnanvidi, everybody is at the same. Everybody is on a level playing field. You see. the speed with which he will attain moksha is the speed with which he uh, applies and understands and applies the five varnas that is the speed uh -huh. Uh -huh. então uh -huh. o que eu fiquei um pouco confusa porque ele falou é, inicialmente a gente dito isso né não é porque a pessoa que faz perguntas que ela é, tá tem menos menos quilometragem para cobrir né que está faltando menos e aquela que não faz perguntas tem mais né e depois o Dada falou é, que na verdade é o tipo de pergunta né os mahatmas eles têm boa, boa quilometragem porque eles fazem as perguntas certas né então o Dada estava dizendo as pessoas no mundo muitas pessoas não querem nunca se fazem a pergunta quem sou eu será que eu realmente sou a Cecília eu sou isso aqui eu sou esse corpo não fazem essas perguntas e essas pessoas, então, elas ainda estão muito. É, elas acabam né, estando lá ainda muito no comecinho da estrada. Uhum, ah, é. e, e ao mesmo tempo, é, o dado explica que quando a gente recebe o Guinan Vidi, não é porque uma pessoa recebeu o Gnanvidi com 15 anos, 17 anos, sei lá, 20 anos e a outra recebeu aos 60 anos, 70 anos, que uma delas vai estar uh, num nível maior que a outra. Né? que quando a gente todo, quando as, quando as pessoas, todo, as pessoas, ao receber o Gnavidi, não importa em que idade, elas, a gente se nivela nesse, nesse lugar de So, should I? Um, so, you said uh, the gnawvity levels up, but not the milestones themselves, right? The milestones are fixed. The milestones. I mean, are... no, no, that's not what I meant. I mean, uh, what is leveled exactly? Level playing field, you know, regardless of what you were before the Gnanvidhi, whether you were a very spiritual person, you knew a lot about different religions, or you were just a simple farmer from a poor field, a poor village, you mm -hmm. know, it doesn't really matter. You know, it doesn't matter how much spiritual work you have done before. It all gets leveled when. In, yes, the yes. in the gnan in the Gnanvedi everybody comes home and now in, they are in the territory of the home and with the intensity and the energy and the sincerity with which they understand that is Sileya so I am a Pura, and that this is relative this is not important then you see now <laughs> you see that That is the new field of milestones. This is a new work, you see? That's a new work, you know? Um, gente, eu estou tentando, tá? Entender. Então, eu não sei exatamente se eu entendi 100%. Uh, então, quando a gente recebe o Gnan não importa se uma pessoa é uma pessoa que tem um histórico, que já é uma pessoa que, que estuda espiritualidade, que tem uma vida já espiritual, ou se ele é uma pessoa simples, uma pessoa que trabalha em um fazendeiro, que tem uma vida simples, que nunca parou muito para pensar sobre espiritualidade. Depois do Gnambidi, a gente está é, num, num novo campo. É como se a gente tivesse um novo campo da espiritualidade e essa contagem, digamos assim, das, dessa quilometragem, é como se a gente começasse dali, é dali que a gente está começando. Is... E, e aí vai depender da sinceridade, da velocidade, da agilidade, da uh, intensidade em que a gente. Aplica as cinco águas em que a gente é, desenvolve o nosso entendimento, né, cada vez mais exato, de eu sou alma pura. É que vai dizer: vai, né, nós vamos estar ou mais para frente ou mais para trás né, em relação ao nosso objetivo, que é Moksha. Now you see there is another interpretation of what the other is saying because I, you know we have this many sentences only, <laughs> you know the questioner is asking on the path of moksha. What are we? What are the different milestones? You see, that's the exact question, and the other says, "Okay, let me let's go part by part, right? So maybe I won't." Yeah, it's, uh, we're coming back to my, the original. My line of thought sometimes. No, you're may... doing fine. You're doing fine. You know, yeah. it's, it's a tough paragraph. It's tough in the sense that. Uh, it has got so many ways in which you can look at it, but you know, uh, I think that the more we read it, there are more new meanings coming out, okay? Ok, então, é, o Judah disse que é, a gente tem essas palavras, essas poucas linhas aí dessa, desse, né, dessa fala do Dada, e às vezes a gente, né, ele falou, disse que ainda existe uma outra interpretação. Que, porque as palavras exatas do, do interlocutor, a pergunta dele é: uhum. é no caminho para moksha, quais são os, é, essas, esses marcos? Exatamente, quais são esses marcos nesse caminho para moksha? So she says... What are the exact milestones on the path of moksha? Is that, is that it? Should that be the question? eu entendi como se fosse o significado o que que representa os milestones no caminho né yeah. é, então quais são os Marcos né é, o, é. Pra, assim os, os pontos né é, o, o que eles te, o que eles te mostram eu entendi como eu, cada, é, cada cada quilometragem, o que que ela mostra a você yeah. na, o que que você aprende na passagem para motion no caminho para motion foi o que eu yeah. entendi isso é, yeah. não, eu também entendo isso. Como Marcos mesmo, né, que são, que estão dispostos aí ao longo desse caminho e que cada um tem. no the other three, the other three says when the questions do not arise again, it is the milestone. You see, now what does it mean? Which question doesn't arise? Ultimate question is, Who am I? You see, it doesn't arise again for any one of us, you see, as um, a milestone. Então, uh, o Dada responds assim: 'Que a' What can you please uh, say again? What the exact question of the the questioner is, Shuddha? I... The, question, the questioner, is. I have written it, and our dear uh, Anna has also translated it. On the path of moksha, what are the various milestones? You see, what mm -hmm. are okay? And the other ah, yeah. first answer is that uh, you know uh, the questions, questions do not arise again, and that is a milestone. mm -hmm. Então, o, então, ele perguntou né, para a Dada. Então, quais são exatamente esses marcos no caminho para a you know, E na, the... a primeira resposta do Dada é... Yeah. é a, a, o, a, o marco é que as perguntas não surgem novamente. Então o Shudra disse, então mas qual seria, né? Ele não diz exatamente qual pergunta, mas é, com certeza ele se refere à pergunta fundamental que é quem sou eu? Essa pergunta não volta. Ela yeah. né? ela Yeah. Is it? No. Is it? And you know, the reason we have all been thrown into a little confusion is because this is an independent sentence. And it should not be joined with the rest of it. It should be now paragraph and then everything else, you see. You know, otherwise uh -huh. it in other words, that is the fundamental answer. You see, when então, when Suddha está dizendo que this phrase that perguntas not surge mais esta, é, este is é the marco. É, nesse parágrafo, nesse nessa conversa, é, ela meio. É uma frase que estava meio misturada, seguida de outras, como se estivessem no mesmo parágrafo, mas ele ele considera que essa é a, é a resposta fundamental e que ela deveria estar tá separada, né? E que o que vem depois deveria vir separado dessa frase. Uh, ok, eu you know, like, uh, you know, sei, Um for I, let me give you some more examples of uh, you know, the final questions, you know, for no and, you know, the, the, uh, in other words, these questions, uh, uh, questions regarding this do not arise again. That's a milestone, and then, uh, you know you uh, know, let me give you three questions like that. you know, questions are, why am I suffering? What is all this? Who did this? You see? These questions do not arise for a Mahatma. Mahatma do não have essas perguntas, Então mm. essas perguntas, né? Então o Judá vai dar aqui, dar aqui uns exemplos, né? É, quem está fazendo isso? Por que que eu estou sofrendo? Quem está fazendo isso aqui? É, esse tipo de essas perguntas, assim, que, digamos, são meio cruciais. A gente, o Mahatma não tem essas perguntas. These questions não do surgem not surgem para o yeah see so see it, it fits Tada's first answer that again the questions do not arise again. you see, you know mm -hmm. and that is a milestone, whereas you know, and then you know that's that line is independent, then make space and then you put the rest of the lines about you know oh, your milestones are better, you know, because you know how to ask. You can ask questions, but these poor people cannot even ask questions, you know. They, you know and, but just, and then the other corrects again. He says, just because you ask so many questions does, as a Mahatma doesn't mean your milestones have decreased. And they're, they don't ask any questions and they've got a long way to go. No, because this is playing with the territory of, of the road to moksh, nobody knows what's going to happen on the road to moksh. Whereas our moksh is right here and now, you see. Our moksh has been attained in the gnanviti. You know, you understand? We our moksh has been covered. We have finished the moksh path of moksh. Only thing that is remaining is the understanding of what how what a beautiful thing we have received. <clears throat> mm -hmm. então uh, essa, essa frase ela, ela fica sozinha né é, é a resposta de quando as perguntas não surgirem novamente é o um marco e daí a gente faz dá um espaço e aí vem todas as outras coisas que o Dada que o Dada fala né então uh, que ele fala depois, ah, você sabe como fazer as perguntas, você faz as perguntas corretas, às vezes as pessoas não sabem nem mesmo o que perguntar, mas daí também ele por outro lado vira e fala assim, é, mas você, não é porque você faz perguntas e as pessoas não fazem perguntas que você pode dizer que você está numa distância tal e a outra pessoa está mais distante que você, você, esse caminho para amor, ele é um caminho é muito sutil e muito é, invisível, né? como o, o, o Shuda tinha dito. Né? É, e, e, ao mesmo tempo, o Shuda estava falando que nós, como mas nós já temos a libertação, a gente só ainda precisa... É, caminhar na direção de, do entendimento correto dessa libertação que a gente já recebeu, né? Nós já estamos libertos, mas é, a gente, o nosso entendimento ainda tem estrada para para cumprir, né? Yeah. Para para chegar ao entendimento exato. Você every in the final analysis, my friends, you know, in Brazil and yeah. yeah. Every question of a Mahatma, whether it is to to Shri or to Niruma or to pai okay, every question is the exact fitting guide uh, on this to tracks of the of two tracks of the real and the relative exact fitting that's all exact fitting and every answer is designed to bring you there you know bring you in the exactness you see mm -hmm. uh, you and i yeah yeah so in other words these questions um, Only uh, increase uh, Shuda, the understanding. Sorry, uh -huh. go yes, on. Yeah, let me try the first words. Then uh -huh. you tell me the other, in other words. Então, o Júda está dizendo que na análise final, todas as perguntas, sejam elas para as perguntas para Niruma, para Bhai, toda pergunta é, é esse encaixe, né? Exato, né? É que precisa acontecer é que a gente quer fazer para os dois trilhos do real e do relativo, né, para que a gente possa é, deslizar sobre esses dois trilhos, né? Então cada resposta é desenhada exatamente para trazer esse, essa, esse ajuste, esse, essa afinação aí, né, e desses dois trilhos. Yeah, it increases. The understanding of self-vision as capital v capital. It increases the understanding of self-vision, you see. And if it does not increase the understanding of the self-vision, then that answer is not of the gnani Purush. It's not a Gnani's answer, it is intellectual answer, you see. É an answer uh -huh. from the intellect. Yes. Uh -huh. Uh -huh. Então, uh, então, se essa resposta ela não aumenta o seu entendimento da sua visão de si, de, de, a própria visão do ser, do ser real, né? É, porque toda resposta deve. Né, quando a gente tem a pergunta correta, essa resposta do, do, ele de, ela deve responder, ela deve trazer, aumentar a, o entendimento do ser e a, dessa, da, da visão desse, do ser de si mesmo. E se essa resposta não fizer isso, é yes. porque essa resposta não é de um dinâmico purus, ela é uma resposta que vem do intelecto. práticos, of, you know, of, of the one hour that we spent after this, In this satsang, all I want you to go home with is the first question and the first answer. Forget about the rest of it. You see, the first question and the first answer means understand that really you and I have no questions left anymore. You see, you and I, Josie, Berna, Tony, you know, Michelle, Anna, we don't have any questions left anymore. You see, we what is left for us is to see the beauty of what has already been accomplished by us in our exactness of understanding. We understand the beauty of who we are, we understand. We begin to understand the experience of who we are, you see. Hmm? Então, é, o Shuddha disse que ele quer que, assim, de uma forma prática, que a gente leve dessa Satsang, né, é, principalmente, né, a primeira pergunta e a primeira resposta que foi dada. Uhum. É, é, que a gente entenda que, que eu e você, a gente já não tem mais a, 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 a gente, o fato da gente não ter mais essas perguntas, uhum. né? Tudo que sobra, tudo que resta, é a gente ver a beleza daquilo que a gente, que a gente já que foi conseguido por nós. Né? É, a gente começa a ter um entendimento da experiência, Quem nós somos. You know, frankly speaking, there is no comparison uh, of the state of a mahatma, the state of a mahatma, oh, and the people of the world. There is no, there, there's no way to compare it because mahatma is not in this world. He is no more. He cannot be compared with. He, none of you can be compared with others in brazil none of you you know your relative is continuously changing you know what are you going to compare who are you going to compare with that is not who you are santana and josie and michelle are for the world but you you are the pure blissful one who is Letting it all go now. Let's settling all the files. You have no, no hold. You're not holding on to anything. You see, it's it's over. Uh -huh. Então, uh, o professor está dizendo que não tem comparação do estado de uma rachma para as pessoas que do mundo, né? Quer dizer, as pessoas que não receberam o guinamvdi. Um, porque o mahatma ele na verdade ele não é mais desse mundo, né? Uhum. Um, o, o relativo ele está ali no mundo e ele está mudando o tempo inteiro, mas ele não é quem você é. Ele não é quem você é. Você é aquele que é que tá em bem-aventurança e que não se prende mais e não se agarra mais a nada. domundo. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Very good. Um so let's take a 5 minute break and then we'll be back. Mm -hmm. Yeah. Mm -hmm. Thank thank you. Yeah. thank you. And Maria and also a dear uh, Cecilia, uh -huh. thank you. Mhm. Jai Sachidananda. Olá, Cecília. Oi, Sachidan. Oi, Just ask anybody this before we begin on the next uh, heading whether anybody wants to say something or something is not clear for anyone. Hmm? Uh -huh. hmm. Então, gente, bem-vindos de volta. Eu é, chuda quer saber antes da gente passar para o próximo subtítulo. Se alguém tem alguma dúvida, se, alguma coisa que não tenha ficado clara, ou se alguém quer dizer alguma coisa. Yeah, Sim, porque, you know, this is. We have gone through series, this is like uh, many, many series, many weeks of satsang in this direction, you see. And uh, we. For those who have been with us, eles vão all entender, mas some of the new ones may, if they have any questions, please, you know, feel free to ask. Is it Teresa, Teresa, do you understand, my dear, you understand what ele, that saber, in... né? ele disse que algumas pessoas podem já estar acompanhando esse assunto que está vindo por, já por várias semanas, mas pode ter pessoas que estão chegando agora. e Ele quer saber se alguém tem perguntas e perguntou para Teresa. Teresa, tá claro para você? Você tem alguma dúvida? Não, querida, está tudo bem. Eu cheguei, já tinha começado, mas está tudo bem. Okay. Tá? Mm -hmm. Você explica direitinho. Eu não domino bem o inglês. Obrigadaista te dando. Very good. No, she says everything is fine, huh? She understands. Yes, yeah, yeah, she says. Yes, exactly. So that she yeah, says yeah. it's yeah. fine. And but yes, she got because, a, she arrived a little late. Today. Well, it's all right, yeah. And, and also, you know, all of everybody, you, Anna Maria, is doing a magnificent job here, along with her, Tony helping you. You that's know, wonderful. <clears throat> so, now you see this next heading that is the says, This is how we let the stock, the filled stock, empty. You see. Mm -hmm. Então no próximo capítulo, né, capítulo é, é Dada diz que é assim que a gente faz o nosso estoque de karma é esvaziar. Yeah, Dada, she begins and it is a full page, you know. Uh, Dada, she says, this gnan that I have given you, you see, is such that there is nothing left. There is nothing left to ask. There is no questions. Uhum. Uh, left to ask, it is Gnan is such. You uhum? Então Dada diz: é, então esse Gnan que eu dei a você, ele é de tal forma que não há, não sobra no, nada para perguntar. Uhum. E aquele que pergunta, é, é, é que não, há, não sobram perguntas, né? não restam perguntas. Yes, and, and not only that you see, recognize we all recognize that the dada the gnan that Dada gives is in is in three parts first part is surrender, second part is the gnan Viti, and the third part is the five agnas. you see so these things are are these are all together is Gnan you see mm -hmm. Uhum. Então, o Shuddha está lembrando aqui que o, o nosso gnana ele tem três partes. Então, a primeira parte é a entrega, a segunda parte é o gnana Vidi e a terceira parte são as cinco ágnes. Uhum. Yeah, and he says, in in that gnana, that that is what Kaddada calls gnana. There is nothing left to ask anymore. However, If someone is asking questions, you see, then it is his filled stock from past life. That is what he has filled inside. You know, not all Mahatmas ask questions, some remain quiet, and others ask a lot of questions, you see. So, you know, this is how it is. They're all the ones who are asking questions, or the ones who are not even asking questions, they're all. Just discharging, emptying whatever they had filled in the last life, in satsang, you see? Hmm? Então. Então, é, então quando o Dada diz, né? Então, esse Gnan que eu dei a vocês, ele está se referindo a. a né? Esse que tem essas três partes. Um, e. Aquele que está perguntando, ele está esvaziando o seu estoque de karma que uhum. foi preenchido na vida anterior. Ah, e, eu, e eu permito que ele esvazie isso. Então, quando assim, né, quando sai esse estoque de karma, nada mais vai estar ali para sair. Não Sim. vai ter mais nada para sair. E, e aí, o que, que? Então, não tem mais nada para perguntar. Mas quando acontece? uma fazer perguntas esse é uma descarga né essa pergunta é de descarga então vai ter aqueles que fazem muitas perguntas e vai ter aqueles que se mantêm calados yeah, isso yeah. eu não quero dizer nada só quero dizer que ali tem uma descarga yeah so he's discharging his speech he say whatever he was filled in the previous life it's discharging and i let it empty because once it comes out then there'll be nothing left to come out and that is the plan you say let it all come out you see hmm? because let it discharge discharge means to empty to, be, to empty uh -huh. Uh -huh. então o que quer dizer descarga né? descarga quer dizer esvaziar esse estoque de karma né esse estoque que foi é, acumulado a partir da vida passada Mm -hmm. e, e o Dada diz, e aí eu deixo, né, com que o, o Mahatma vá esvaziando. Mm -hmm. And not only that, you see, this, um, is essentially Dada Sri is saying uh, that it is good that it is discharging in my presence, you see, it is good that it is discharging in my presence. Now, uh -huh. uh, that Means it is good that my presence, Dada's presence, is subtle, whereas what is visible is stool or gross. This is all visible here in this satsang in the Zoom, but what is not visible is the Dada Bhagwan within us, and that is called Dada's presence. With Dada, As my witness, this is all happening. Dada is my witness, and this is happening. You see, this is coming out. Good or bad, it doesn't matter, it's just coming out. Hmm? Um, e, e aí, o Dada fala assim: e é bom que isso esteja sendo descarregado, né? que esteja esvaziando, saindo, né? esvaziando desse. Saindo desse estoque de carne, esvaziando na minha presença. Não. Ah, porque. E a presença do Dada é uma presença que é sutil, né? Ah, aquilo que é visível é denso, mas a presença do Dada ela é sutil, ela não é visível. É o Dada dentro de nós. É. É a presi... E é isso que é a presença do Dada. And when the other was living, my friends, then, you know, the other says, that is his living presence. And he says, you guys, you know, some of some Mahatmas will fight, you know, some Mahatmas are helping each other. So he says, let it all come out, let it come out in my physical presence. Now, the other says, after, uh, he says, now is the time has come when I sit inside you, you see, I sit inside you. And. I will always be there, you know. I will always be there to let you see it all as it is, to see it all as it is. You see, whether good things are happening to Maria or Josie or Isete, or bad things are happening through Maria, Josie, Isete, it doesn't matter. It is just discharging, you see, it is coming out. Então, quando Dada estava fisicamente presente, né, é, e os Mahatmas de repente começavam a discutir, a se enfrentar ou a brigar, ele dizia, deixem que esvazie, isso é uma descarga, deixa que elas que essas descargas se esvaziem. Uh, e aí o Dada também diz que ele, uh, ele depois, de, né, depois que a presença física não estava mais aqui, que ele está dentro de nós, ele está sentadinho dentro de nós. Né? Então eu sempre, e eu estou sempre, estarei lá, sempre estarei aí, né? é, para é, permitir que você também veja as coisas como da forma como elas são, a descarga da forma como ela acontecer. Né? Coisas boas ou coisas ruins podem acontecer através da Maria, através da Cecília, né? E eu eu apenas vejo aquilo que, que está está descarregando, está está saindo desses desses toques de carne. Sim, so da das says Okay, this is an important sentence Let me just correct. Understand that this is the main thing, the self. And uh, let me complete that sentence, and then we discuss it. Huh? Ah, então, aí ah, o Dada diz, né? Então, na minha presença, é, a descarga acontece, ela sai e é resolvida, é limpa, nical. Yeah, yeah, let me. Uh, I was done. You know, so the other she says what, what he is essentially saying is that we have to understand the main thing. We have to now understand the main thing that the main thing is this ama. I say the main thing is the ama, and this other, you see, this other that is happening to Teresa, Maria, Micheli, Shuda, etc., is. Is the business that was done in the past life? What business? Business means in business you give, you give and you take. You give stuff and you take money. So the business, and business means to give and take. You see, so all that give and take that we had done in the last life, all that business now is is here, and it needs to discharge. It needs to settle down. It needs to. We have to do nikal for it. Samabhav nikal means with it então a coisa principal é a alma pura, né? E tem esse outro, né? Essa outra coisa que é o que o Dada está chamando desse negócio de dar e receber, né? Uh, como se fosse um negócio e e, e esse negócio de dar e receber é aquilo que foi carregado e vai sendo descarregado. E aí é, é isso que sobra, é isso que resta. Um, e aí, com o entendimento, a gente é aquele que vê aquilo que se, que se descarrega. Uhum. Que é da vida passada, né? In regards to give and take, mm -hmm. uh, can you give an example? Give and take is the uh, is what the body, mind, and speech does, you know, from morning till evening. they take something, you listen to some news, and then you give something in return. You, you take something from someone. And you give something in return, you know you somebody makes breakfast with you, you take it, but you also you know you give it, you know say thank you, or whatever. so there is a continuous the nature of this body is to give and take from other bodies you see other mind, speech body actions, bodies of plants, bodies of animals, bodies of human beings, you know continuous give and take only give, take, give, take. It doesn't remain natural, it becomes, it gets highly uh, dangerous through Kashais. Why did you do this? I don't like to do it this way, you see. And now you say, so Kashais come in, and that also is give and take with Kashais, you see. Given simple game, give and take is, you know, eat, sleep, drink, go to bed, etc. Hmm? Um, então, uh, o Shuddha está dizendo que. esse dar e esse receber, né, um, é o que a mente e o corpo fazem o dia inteiro, né? Então você ouve algo sobre, você ouve as notícias, aí você dá alguma coisa em, em, em resposta a isso, Ou você diz alguma coisa, você pensa alguma coisa, um, alguém faz alguma coisa para você, você agradece, é, você é, é, é um, um dar e receber constante entre os, os seres né, do relativo entre os corpos os seres vivos então com relação às plantas com são aos animais né a comida acho que, acho que é isso que, eu, que ele está querendo dizer e daí isso também ah, acaba acontecendo né, com, esse, com esse movimento constante de dar receber dar receber entram os cachais. E daí esse negócio de dar e receber, ele fica mais mais complicado, né, com os cachais, eles entram dentro desse dessa dinâmica. Yeah, this give and take is what is happening continuously. Our give and take now is no more. We don't we are not giving and taking anything. You and I are so pure blissful ones we see marcia we see eloisa or marlousi doing the give and take but all the give and take of marlousi through her mind speech and body is now discharged it is happening to in the relative it's there is no real new give and take happening to you and I, Tony. You know, there is no give and take. We are out of the give and take business. You see, completely out. With the five yeah. agnas, we remain also out yeah. of give and take. Yeah. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. good question, Tony. Mm -hmm. Mm -hmm. Yeah. Mm -hmm. Então o para nós agora. A gente Uh, por, nós estamos na nossa própria bem-aventurança então agora é a, a Cecília a Marluce que tem ainda esse negócio do, do dar e receber né? uh -huh. então agora tudo isso está no relativo não está mais em mim uh -huh. and this give and take that Tony or Shuda or Michelle or Solange does is Is seen for what it is. It is happening at the pudgal level, at, at the non self complex level. There is no self in it. Self, I am here. I'm here. I'm seeing what kind of garbage or what kind of perfume was filled. In the past life, and that is what is going to come out. If it's perfume, it's going to be a fragrance. If it is garbage, it's going to stink. You see, so both come out. Hmm? Um, esse <coughs> Oh sorry Shuda I the made some notes but I, it's Ill, I, impossible to be read the, No I didn't write this down I just spoke uh, so anyway. No no I, I wrote and, and now I can't <laughs> read my notes it's okay. impossible okay, uh, my, uh, my handwriting uh, is No I think they didn't nada que eu anotei gente uh, yeah. ele ele disse que dá a receber no nível do Purdue e que não há ser O self, is, o ser no, the no, in Cecilia wrote yes, too fast, and so Cecilia, <laughs> uh, you know, Cecilia you cannot read. But you know that yes. yeah, that's, that's fine. Cecilia it's happening to Cecilia. It's Cecilia. It happens. So, but you see, this, this heart, simply we heart, uh, is the other line, you see, that's the other line, other line of the track. We are here, Amapura, and this is the track of Vyabhar. And the understanding that these two are totally separate, you know, tracks, for the wheels for this cannot fit the wheels on this other, you know, the, the wheels for the right side are meant for the right side, the wheels for the left side. Are meant for the left track, you know. So then, then the train can run. <laughs> Otherwise, it can. What big. are made for each track? The veins. The wheels. The wheels. Yeah, the, yeah. Yeah, ah, the, yeah, okay. yeah, yeah. Otherwise, it slip off, right? You know, there is something that makes sure that this wheel stays on this right lane and this wheel stays in the left left lane. Uh -huh. <laughs> yeah. Então, aí o, o, o truque, né? a, a grande diferença é quando a gente, tem, a gente tem dois trilhos, né? E tem as rodas que vão estar tá sempre girando no, num trilho, e a outra roda que vai estar tá sempre girando no outro trilho. Uhum. Não tem como misturar isso. Então, essa percepção clara de que o real está num trilho e o relativo está no outro trilho, e que eles não se tocam eles não se misturam né uhum. então se a gente conseguir fazer esse movimento acontecer uhum. de forma natural uhum. uh, ele vai sozinho né uhum. ele, ele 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 se mantém yeah. the, the line of the relative is no longer disturbed you see that line a, a disturbance means kashais you know uh, Kasha is, uh the whatever the kashais are let them arise but there is no energy left in those kashais you see your the energy comes from the amapura this is happening to me why why did you do this to me you see you are blessing that person you are you know i am blissful you too be blissful and this is discharging energy, that's all. It's just discharging. Hmm? Então, é, essa linha do trilho do relativo, ela não é mais é, perturbada, ela não, não é mais incomodada pelos cachais, porque os cachais depois da gravedi e quando a gente tem essa compreensão, eles não são, eles não estão mais vivos, eles são só descarga. É. Mm -hmm. e, e a gente está na nossa bem-aventurança. E se alguém vem e nos insulta ou faz alguma coisa, a gente não vai entrar no cachai, ele fez isso, porque fez isso, eu, por que fez isso comigo. A gente vê a nossa bem-aventurança e vê a bem-aventurança que está dentro do outro também. Isso é assim, depois lifetimes and lifetimes, infinito de lifetimes, you know. Uh, we were searching for the main thing, and we, we now have realized the main thing is this. This is who I am. This is who I am. I'm a Pura. And, and this other thing uh, is the business, is the business that was done. You know, everybody understands business. If, if you have a small shop or a big shop, everything is goods are being taken in and are being sold and mowed is junk, you know, it's just just stock going back and forth. You see, business, business between man and woman, business between lover and lover, business between mother and father and child and you know, teacher, etc. Business. You see, all that business is associated with Kashais, you see. And so it now comes into this life. But now we understand exactly that this business, whatever it is, is hurtful to us. it it hurtful in the sense that it will prevent our you know, further moksha, you see, after the vidhi you know, it prevents this, you, you know it stops you, it blocks you, you know, it it kind of delays you, you see? So you know. So now, how do you deal with the business, Agnafor? Some of our vehicles. Let it settle. Let it discharge. Let it go. <coughs> let uh -huh. it empty. Uh -huh. Uh -huh. Okay. Hmm. Um, então por vidas infinitas, né? A gente procurou. Um, aquilo que era a parte mais importante, né, a parte principal. E agora a gente encontrou, então a gente agora teve a percepção de que é isso que eu sou, eu sou a alma pura. Então esse negócio, né, aquele negócio é, de dar e de receber é, Aqui ele está ele falando, né? Então, imagina que você tem um, uma loja, você tem um negócio de alguma coisa, então tem um fluxo que entra de mercadorias para serem vendidas, as pessoas vêm levam aquelas mercadorias, compram daí, você precisa pedir mais estoque, aquilo entra novo um novo estoque. Esse, esse, esse negócio termina, chega uma hora que acabou todas as mercadorias e tudo acabou o negócio. Uh, e. e e na verdade esse movimento de entrada e saída de, de coisas né? esse, esse movimento do negócio de dar e receber é dos papéis eu sou mãe você é filho eu sou esposa ele é marido, você é marido é, o, em todas as relações acontecem esses é, essas trocas de dar e receber como um negócio né? e todos acabam se associando a cachais né os cachais acabam permeando todas essas essas, é, é, essas ações de dar e receber aí e agora nós entendemos o que é esse negócio né? a gente entende que ele ele fere, ele é ele é ele é prejudicial para nós porque ele impede a gente de ir para longe né a nossa loja é sempre cheia de coisas nosso negócio é ali sempre um estoque que está sempre entrando e saindo e e agora nós sabemos como que a gente vai para Mux, né? A gente vai usar a Agna 4 né? e todos os arquivos que forem vindo a gente vai resolvendo com equanimidade. Yeah, so business is a two-way street. Business is relative, you see. But business is give and take. Business is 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 Entering into attachment and abhorrence, you say. Now that business is over for us, you know. It became over on that very precious day when you attained the Gnan Vidhi, attained the exact uh, awareness of who you really are. You and I really are, you see. Mm? That business is over, you know. Um was traduzindo. agora que me caiu a ficha. <laughs> É, estava traduzindo dar e receber, mas na verdade é, é dar e tomar, né? Dar e pegar. Um, e aí esse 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 negócio ele é sempre dessas tem sempre essa mão dupla, como se fosse uma rua de, de mão dupla, né? Dar e tomar, apego e aversão. Uh, mas depois do guinandidi, né? Que a gente tem essa essa compreensão exata de quem nós somos mm -hmm. e aí esse esse negócio de dar e tomar mm -hmm. ele já não é mais para nós yeah you see the body accounts the accounts of the mind and the accounts of the speech will arise in front of you uh, as a file you see he or she will say I want you here with me I want you to be around me It's a file, you see, but it is, it cannot, it cannot, it cannot hold you back when you have this understanding. You see, we have understanding that Dada is giving. What is precious is the armor. This thing is to be settled with equanimity, you know, let the body account get settled with. Uh, Whatever file it is, you are not in it. The body may be in, in it, you see. The body may be in it, but you are not in it. The owner of the body is in it. Oh, I I have to do this and I have to do this. I don't like this. But the owner of the body is Michelle or Savani or Bernard, the ego. You, not you. You're not you. Mm. The label is change. Amapura. Okay. Mm -hmm. mm. Então, hum, as contas do corpo, da mente e da fala, né, elas, elas agora surgem como arquivos para nós, né, que não podem nos deter mais, né, não podem nos atrasar, nos impedir de, de seguir e, e alcançar o nosso objetivo de Pramoksha. O corpo pode estar naquilo, o corpo pode, que, e o dono do corpo, né? Pode estar envolvido naquilo que está acontecendo, mas não você, não a alma pura. The other she says, you know, the other she says that the nikal, nikal is a, you know, it's a very big word, nikal is a very big word in our Vignan, the science of liberation. Nikal means. Nikal means let it come out. Let it flow. You know, it's like, you know, if something is blocking the, you know, in the carburetor of these old cars, you know, you know, it's not running well. And then finally you step on the gas and there is a big noise and in the tailpipe, and then it comes out and the car is running beautifully. It, it needs to come out. Whatever is there in this. non self complex called Carla, Deborah, Elena, you know, Berna, Let it come out. Let it just come out without ownership. It's not happening to you. You see, it's this discharging. Hmm? Uh -huh. Então, Dada diz que Nikal, nessa palavra é uma grande. O Chuda está dizendo que é uma grande palavra da do Akram Vignan. Uh, que quer dizer essa resolução né? é, que, do arquivo, quando a gente que quer dizer assim, deixe fluir, deixe sair. Né? Uh, então, quando alguma coisa, é, como ele comparou com um carburador de carro, que eu não entendo muito bem, mas tem alguma coisa lá bloqueando o carburador, né? as coisas não se movimentam, não, não andam para frente. Então. É, então tem sempre, as coisas têm que sair, você não pode deixá-las paradas lá, né? Os, os arquivos, as, as descargas, elas vão sair. E a ideia é essa, que, porque senão elas ficam bloqueando a nossa moksha, a nossa, a nossa, moksha, né? nossa libertação. É, o complexo do não ser está é, acontecendo com ele. Se a gente vê isso sem... É, senso de meu, né, senso de de que isso me pertence, é, aquilo vai ser descarregado e a gente vai se libertando, vai esvaziando, você. The other says we never tell you, we never tell anyone that this business is wrong. Business now you all understand, right? Give and take is called business. To give anything and to take anything, you see. Somebody gives you a very nice gift, then in the body complex in this non self complex arises a sense that oh i also want to give him or her such a nice gift you know on his birthday you say this is happening you know it this is how it's all organized and if you get a bad gift you know <laughs> you don't like it then you know automatically say what is this called a gift you know i will I'll also give a lousy gift next time. You know, these things, this is ragdwish. This is uh -huh. attachment aversion. Hmm? Então, é, o Dada diz, nós, é, nós nunca dissemos para você que esse negócio de dar e tomar né, está errado. É, então, no, no complexo do não ser... É... As, as coisas vão surgir internamente. Então, você está numa loja, você vê um presente bonito, você quer dar, né, aquele presente para alguém. Você vai vir, daí eu estudo e também pode ser que você receba um presente, mas receba um presente porcaria, um presente ruim e que você não gosta. Né? Tudo isso faz parte desse jogo de apego e aversão, né? que uhum. é Radoes, que é esse negócio. No. To nikal, you and i already know nikal. settling, allowing it to settle is where you do not enter into it again. in other words, you and i are Amapuras. no matter what is happening here, you do not go and say, wait, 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 let me see, let me go. you just let it go. let it go. you are not letting it go you are being yourself there is no one to let go and there is no one to pull it is you because you do not remain who you are you <laughs> you get involved and actually you are not getting involved but the ego takes over and says oh, she did this to me he did this to me etc etc and the cycle you know and uh, the disturbance happens you see hmm? Mm -hmm. Então, Nika, né? ela é permitir que aquilo que está vindo, venha e vá embora. E também deixar ir embora. Né? É, é simplesmente você deixar ir e você não vai lá para ver. Não, peraí, isso que está saindo, deixa eu ver como é que é. Você não faz essa interferência. Você simplesmente deixa que o ego, que, que, que é aquele que diz não... let so. As the, mm -hmm. the other never gives an opinion. Oh, this is wrong. You know, this is not good. He will never say that. The other just lets the garbage or the good stuff come out. Yes, I let it come out, and then only when he demands an answer, the mahatma demands an answer or asks. Then the other speaks and gives an answer. Otherwise, he says, "I continue to see and know whatever is happening." You see, uh, and but despite that, we do pay attention to each and every mahatma who has to say something. You know, we we pay attention. We give them the our attention. You see, hmm. so that is the kind of work of Dada that's going on. You see. Hmm? Uhum. então dá na verdade ele nunca dá opinião sobre alguma coisa ah isso é bom isso é ruim né ele apenas deixa que o que tiver que sair seja lixo seja alguma coisa boa saia né então se alguma pessoa faz uma pergunta ele responde é, ele fala ah, se alguém vem falar conosco se dirige a nós a gente dá atenção né a essa pessoa é, e para além disso, a gente está apenas vendo né, e conhecendo aquilo que está saindo. Yeah, so now uh, the questioner is now saying: just, just remember that these are advanced-level Mahatmas who are sitting around Dada now and asking all kinds of interesting questions. One of the questions is the following: He says, But Dada, when you do not answer, give an answer to a question, at that time there is a lot there's a lot that gets automatically understood. When então, you... <laughs> então, o interlocutor, né, daí, ele fala assim, mas, dada, quando você não dá uma, não dá uma resposta, naquele momento, muitas, muito é compreendido. And when you remain silent. Quando você fica em silêncio. Okay? When you remain silent, then automatically everything, every everything begins to open from within. <laughs> <laughs> hum, que bonito. É. E aí a pessoa diz, Dada, quando você fica em silêncio, tudo começa a se abrir de dentro para fora. É yeah, assim. So beautiful. There is something. <coughs> so really, what this tells us is there is a lot of communication between. A Mahatma uh, and the Gnani that now goes beyond words, you see, it goes beyond words, you see. There but you it's like it's like you know, such a mahatma has been sitting with dada for a long time, you see. <laughs> <laughs> Então, é, o Shuda está dizendo que é, tem muita acontece muita comunicação, né, entre o Mahatma e o Gnano, o Gnani, e que agora acontece para além das palavras, né? Então esse Mahatma esteve próximo e, e né, junto a Dada é, já por um tempo em, em satsang, né? Yeah, but there is, Dada gives another explanation. This is, um, this, this was Shuddha's explanation. Now let me give you Dada, what Dada says. Dada says, yes, but you know, it's like this, Dada says. You see, in everyone, there is different amount of stock filled. In all of these people who are here, there is different amount of different kinds of stock from past life. Different amount of different kinds of stock from past life. Você see, somebody has filled, you know, 200 pounds, somebody has filled 100 pounds, so all of that filled stock will have to come out, will it not? Mm -hmm. ah, um, então, o Dada, a resposta do Dada mesmo é a seguinte: é, em cada um existe um tipo diferente, uma quantidade diferente. De estoque de karma da vida passada, não é? Sim. Yeah. Uh, e, you know, somebody has got 100 pounds, somebody has got 50 pounds, that I gave example, but whatever it is, it will have to come out, will it not? Ele diz algumas pessoas é, têm 50 é, libras, outras vão ter mais ou menos, mas tudo isso vai ter que sair, não é? Yeah. Sim, então. Whatever it is, it has to come out, right? Uh, As says. So now the questioner says, Dada, we, all we did was we picked up the garbage from the municipality and that's what we have filled. <laughs> Excuse me, I You see, the municipality, you know, the garbage trucks go all over the city collecting everybody's garbage, right? Uh -huh. Aham. Yeah. É, então, os caminhões de lixo da prefeitura passam por toda a cidade carregando o lixo de todo mundo, não é? Yeah, so Dada, the questioner says, Dada, we have filled all the garbage of the town, you see, <laughs> all the garbage. <laughs> I Mahatma diz assim, Dada, nós enchemos o, o, o lixo inteiro da cidade toda. Yeah, right, those garbage. A trucks. Gente acumulou, né? <laughs> So now Dada says, you know, whether it is garbage or whatever it is, you see, but it is helping us, no? Whatever you know, beautiful answer, even in the negative situation, Dada gives such a positive answer. Dada says, whatever it is, it is still helping us, right? It helps us, é. no? Whatever it is, it helps us, does it not? E Dada responds, o que quer que seja, nos ajuda, não é? And does it not look you know how does garbage filled in last life garbage means bad things in good things you know you mostly garbage we are filled garbage means a lot of kashais okay então o que que é esse lixo né que a gente está falando aqui então o lixo quer dizer os nossos kashais né? as coisas negativas que a gente eh é, carregou na vida passada Help us, you see, Dada. She says, Is because of that garbage, you know, we got pushed towards Dada because the garbage was so unbearable, so difficult, so painful, you know, that we said, Hey, what can I do? How can I get liberation? Where is liberation? I we went towards Dada because of this garbage. <laughs> mm -hmm. Uh, Dada, sorry, Shida, you said Dada. In other uh, Dada says, uh, but it whatever it is, it helps us, no? With this garbage. Uh -huh. You know, this aí, fellow então, says, aí... yeah, municipality garbage, right? But the other says, so Dada says, whatever it is, but it does help us, no? It is this garbage that has pushed you towards Dada. It is this garbage, uh -huh. yes. Uh -huh. Sim. Então, Dada says yeah, então não importa, é lixo, não? É? Mas it's because causa desse lixo que você foi. empurrado para dada, né? Porque quando a gente começa a ter e todos esses cachês, eles nos trazem sofrimento, eles trazem, é, é, ele é doloroso ter esse lixo e a gente começa a querer se libertar desse lixo, a gente começa a pedir por por se li, livrar desse lixo. Ah, uh, so the other now says, you know, the person said, oh, the other, the municipal garbage trucks, that's what we have filled, you know. And the uh, other says, uh -huh. yeah, he said that the person used the word garbage. So the other says, it pushed you towards the other. The it's uh -huh. you know, and so how can you call it garbage anymore? <laughs> uh -huh. if, if anything pushes you towards the other, how can you call it garbage? It helped you, right. <laughs> Merit karma, Shuda. Yeah. yeah, yes, merit karma, right. you know, the garbage turned into merit karma, you see? Yes, yes, e yeah, então, né, porque a pessoa falou para Dada, e Dada, nós é, acumulamos o lixo da, de uma cidade inteira, de todo o lixo que a pre, da prefeitura, né, que a prefeitura carrega, Aí o Dada fala isso, né? Mas todo esse, li... todo esse lixo acabou sendo pre... é, benéfico, né? Acabou sendo útil, não é porque por conta dele você foi empurrada, você foi puxada para Dada. Então como que agora você continua pode continuar chamando isso de lixo? Se foi isso que aí o o, o, o Tony falou, né? Então esse lixo acabou se tornando karma de mérito, né? yeah the other she says yes it is in the form of garbage you know our discharge your mine anyone's is in the form of garbage it is unpleasant we don't show it to others when it is bad when it is good we just you know try to show it to others but it both are garbage the good and the bad you know they represent garbage means that means they are a, if it's good, it traps you into the world. If it's bad, you would like to get out of the world. But both represent garbage. You know, the other, she says, yes, it is in the form of garbage. But now we do not call it garbage because we took advantage of that garbage. We, you know, we suffered through the garbage and then we found Dada, you see. Mm -hmm. então, um... O Danda diz: é, realmente isso está em uma forma de lixo, né? E aí a gente inclui nesse lixo tanto as coisas boas quanto as ruins. As boas, porque elas nos, nos prendem, né? elas nos aprisionam nessa vida terrena. Né? E as coisas ruins, elas acabam uh, a gente acaba querendo se libertar delas. Né? Então, a gente acaba tirando vantagem desse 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 lixo porque foi através dele por causa dele que a gente encontrou Dada. Yeah, the other she says, therefore we are extremely obliged and thankful to this body. You see, this body because this body has obliged us. Uh, so if you need to take care of this body, you know, by giving it medicines or giving it, you know. good food, etc., do that because uh, for infinite previous lifetimes, uh, we had a body, but in this lifetime, this body has become our friend. this body has become our friend. Hmm? Hmm. Hmm. então o dada disse que então é por isso que nós somos muito agradecidos. A, a esse corpo uhum. um, e se você sentir que você quer cuidar do seu corpo tomar remédio quando necessário tudo cuidar dele faça isso e que o Dada diz que depois de muitas vidas nessa vida que ele né, a vida dele atual uh, ele tinha se tornado amigo do corpo uh, I think uh, Anna has a question você tem uma pergunta? Sim, sim, eu sei. Sorry, Sugar, mas I tenho uma dúvida. Uh -huh. Cecília, pergunta para ele, por favor, porque nas traduções aqui no Brasil, a gente tem uma diferença entre libertação e liberação. Hmm. Libertar é, é você ficar livre de, né? E liberar é você deixar ir, né? Eu, eu sempre tenho essa dúvida. É libertação ou liberação? Um, she uh, she's mentioning something that uh, in Portuguese when we have the word liberation in English in Portuguese we have two very similar words mm -hmm. libertação and liberação when we say liberação it's more it's closer than to liberation right uh, it means this um, gives has more this idea of letting Something go, you know, and libertação is more of uh, something I was free, and there was an action that made me was uh, I was bound, and there was something that happened that made me free. Correct, you know. Mm -hmm. So the latter one is the correct interpretation. You see, the not the first one, but the second one. Hmm? The sec the second one, right? Mm -hmm. Something yes. I was uh, there I was, was this event bound. that made me mm. free. I was I was yes breaking was not. free. And the other uses that analogy in the Who Am I book, you know. Only the person who feels like he cannot move, he fulfills a prisoner in this world who is bound, he doesn't feel free. He is the one who is looking for Freedom, liberation, you see. Uhum. Yeah. Mm -hmm. então é, você entendeu né na resposta ele então ele disse que é libertação mesmo né então o Dada menciona isso de que aquele que quer se libertar é aquele que se sente completamente amarrado e quer sair dessa condição mm -hmm. né e, e algo vem vem a libertação mm -hmm. ah, então a ideia é de liberdade mesmo né então libertar trazer a libertação Oh, mm -hmm. thank you so much. Sure. Mm -hmm. Yes, begin. my yes, my uh, darshan. Mm -hmm. yes, so I'm just giving you the final uh, two sentences of this heading, and then we stop. You see, yeah. mm -hmm. so, you. so it is this through this body that we did the darshan of the gnani purush, and uh, from him we attained gnan. You see, it is how precious is this body. You see. Então, o Shuda colocou ali no chat nessas né, duas últimas frases. Então, antes ele estava dizendo, né? Portanto, nós somos muito uh, agradecidos e reverentes a este corpo. Este corpo, uh, this body is... É através this corpo que we attain. No, yes. Yeah. Bell, sorry, I don't understand what you wrote. Should I think there's some letter we missing? Did, we did, darshan in this body. We did darshan of the gnani purush, and from him we attain gnan. Yes. Eh? Ah, okay. Então nesse corpo nós, então nós agora com o nosso corpo nesse corpo nós fizemos o darshan do gnani purush e através desse corpo a gente recebeu a nossa libertação. yeah yes you see, you see. so so this that's the end of the chapter today or uh, this chapter about uh you know let let it all empty let it all come out you see let it let it discharge you portanto see. vamos deixar que tudo venha que tudo saia e tudo é descarga mm -hmm. should that my one our our uh, this uh, translation teams, uh, Tony, Cecilia, Anna Maria, you know, we are at your feet. We appreciate your presence here so that we understand the more more and more. Thank you very much Temos yeah toda mm -hmm. Ana, Cecilia, o Tony. É, nós reverenciamos todos vocês e para que todos que sempre, né, com essas satsangas, a gente possa entender dada mais e mais. Yes, so good to see. Obrigada pela presença. Carla, Maria, Maria, Isere, Perna, all of this. Helena, yes, Flavia, Deborah, Silvani. And of course, all the others that are uh, visible here. Savanny, Margarita, Isniras. There is Santana. Anina. Anina. Yes. Anina. Aninya. Aninya. Hobiron. Eliane. Yes. Wonderful, wonderful. All of you. Thank you. Jay Sachidanan. And thank you so that. Thank you, my dear. Yes. Jay yes.